aqui para o pastor que eu quero trazer uma palavra. Em seguida nós vamos juntos participar de uma ceia. A palavra que Deus me deu para lhe entregar aqui hoje, agora eu queria toda a sua atenção, fala a respeito da neutralidade. Nenhum de nós podemos ser neutros, pessoal, no que se refere à nossa fé. Você não pode ter uma fé mais ou menos. A Bíblia chega a dizer que com Deus ou é sim, sim ou não, não. Ou mais ou menos é do diabo. Apocalipse chega a dizer que tomara que você seja quente. Porque se você for morno, Deus vomita da boca dele. Então no mundo espiritual não vale, não existe a neutralidade. A neutralidade é como se você escolhesse o lado errado. É como se você escolhesse Satanás na sua vida. No livro de Mateus, capítulo 27, versículo 26, a Bíblia fala que um dia os homens tiveram que fazer uma escolha. Todo dia você tem que fazer uma escolha. Como hoje, vocês que vão se batizar, vocês estão fazendo uma escolha. Os que já são batizados, um dia vocês fizeram uma escolha. E aqueles que ainda não são batizados, infelizmente, você também está fazendo uma escolha. Toda decisão que você toma é uma escolha. E diz a Bíblia Sagrada que havia ali um grupo de pessoas, estavam ali diante da praça, uma multidão de pessoas. A Bíblia diz que Pilatos, tentando soltar Jesus Cristo, porque olhando para Jesus, não viu crime, não viu dolo, não viu maldade, não viu culpa nele. Mas diz a Bíblia que a religião da época, ele provocava, solta Barrabás e deixa Jesus ser crucificado. Ele então leva os dois. De um lado, vamos dizer que aqui à direita, estava agora Jesus Cristo. À esquerda estava Barrabás. Vem dois aqui, vem cá, pastor Eclesiastes. Quem mais? Vem cá. Não, fica aqui no fundo. Vem cá, o Eliseu. Quem vai ser o Barrabás, gente? Me ajuda aqui. Quem é Barrabás aqui? Ninguém quer ser Barrabás agora, né, gente? Mas, brincadeiras à parte, vamos dizer que o pastor Eclesiastes, que ele é maior aqui, ele era o Barrabás. Quem era Barrabás? Era um homem violento, um homem que fazia rebeliões, um homem que incitava o público, um homem que se levantava contra as autoridades, era um homem que, por causa dele, alguém foi morto, por causa dele, houve atrocidades. E do outro lado havia Jesus Cristo, todo ensanguentado, todo machucado. E Pilatos colocou os dois diante de uma multidão e disse: vocês precisam fazer uma escolha. Quem é que vocês querem que eu solte? Este Jesus Cristo, a quem eu não vejo culpa nele? Ou Barrabás, a quem vocês mesmos mandaram prender? Aí a Bíblia Sagrada diz que houve um pequeno grupo, que começaram a entrar no meio da multidão, como eu vou entrar aqui agora, e começaram a incitar: fale Barrabás, fale, solte Barrabás. E aquele grupo ou aquela multidão que não tinha a própria opinião, aquela multidão que não tinha uma decisão formada, eles se deixaram levar pela voz do povo, que não era a voz de Deus, mas que se tornou, porque aquilo tinha que se cumprir. E de repente a multidão começou a gritar: solte Barrabás, solte Barrabás. E Barrabás foi solto, está liberado. Barrabás foi solto. Mas Jesus Cristo, ele foi crucificado. Aquilo foi uma escolha. No capítulo 27, versículo 16, obrigado, diz assim: então soltou-lhes Barrabás, e tendo mandado açoitar Jesus Cristo, entregou para ser crucificado. Eles fizeram uma escolha. Quando você se cala, você faz uma escolha. Isso é para tudo. O mundo tem um ditado, um provérbio popular que diz: quem se cala, consente. Você tem que tomar um partido, você tem que tomar uma opinião, você tem que fazer uma escolha, você tem que aprender a fazer escolhas. Mas quando você fizer uma escolha por Deus, você vai ver a diferença na sua vida. Lá no livro de 1 Reis, capítulo 18, a Bíblia diz que nos dias do profeta Elias, o povo não queria fazer escolhas. O povo estava em cima do muro, indeciso se servia a Deus ou se não servia, se Deus era bom ou se Deus era mal.
E isso fez com que, durante 3 anos e meio, a Bíblia diz que não houve chuva na terra. E por que que não houve chuva na terra? Porque diz a Bíblia Sagrada que o povo não se decidia por Deus. Se você não se decidir por Deus, na sua vida não haverá chuva da bênção, da provisão, do recurso, do milagre. A Bíblia diz: tudo que é bom, tudo que é agradável, tudo que é perfeito, isso vem do alto, isso vem de Deus. Não tem uma coisa que seja boa, perfeita e agradável que não venha de Deus, pessoal. O que é bom vem de Deus, o que é agradável vem de Deus, o que é perfeito vem de Deus. Então você precisa fazer uma escolha por Deus. Quando você recusa-se a escolher Deus, você está escolhendo Satanás. Quando você se recusa a andar em santidade, você está andando em pecado. Quando você se recusa a ser fiel, você está andando na infidelidade. Quando você se recusa a fazer o que a Bíblia manda, é sinal de que você está praticando a impiedade, desobedecendo a palavra. Toda decisão é uma escolha. Não existe mais ou menos com Deus, ou é ou não é, ou é céu ou é inferno, ou é Cristo ou é Satanás. Não tem como você ficar imparcial, em cima do muro: eu quero Deus, mas eu não quero, eu quero Deus, mas eu não quero me batizar. Na verdade, você não quer Deus. Não existe em cima do muro, não existe imparcialidade. Você precisa fazer uma escolha. E diz a Bíblia que depois de 3 anos e meio que não chovia, e Deus fez isso de propósito, para mostrar para aquele povo que ele era Deus, que quem mandava a chuva era Deus. Diz a Bíblia que o Elias aparece a Acabe e diz: reúne todo mundo lá no monte. E todo mundo se reuniu ao profeta Elias. E o Elias disse assim, capítulo 18, versos 21. Então Elias se chegou a todo o povo e disse: até quando coxeareis entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, segui-o. E se Baal é Deus, segui-o. Porém o povo não lhe respondeu nada. O seu silêncio é uma resposta. Você não responder sim para Deus é uma resposta. Você não aceitar, você não acatar, você não abraçar o que Jesus traz é uma resposta. E infelizmente é uma resposta errada. Eles fizeram, eles tomaram uma decisão errada, eles se calaram. O Elias chamou todo mundo e diz: vem cá que eu vou provar que o Senhor é Deus. Se Baal for Deus, Baal vai responder. E Baal não respondia. Mas se o Senhor for Deus, Deus vai responder. Eles então entraram, diz a Bíblia Sagrada, em oração. E quando eles começaram a orar, diz a Bíblia Sagrada que antes que o Elias terminasse a oração, Deus mandou fogo do céu e respondeu, mostrando que só o Senhor é Deus. Diga: só o Senhor é Deus. Vamos aplaudir a Ele por isso, gente. Só o Senhor é Deus. Levante assim o cálice para o alto. Por enquanto é o fruto da videira. É o fruto. Querido Deus e Pai, a Bíblia Sagrada diz que toda árvore ou todo galho enraizado no Senhor, esse dá muito fruto. Eu quero, meu Deus, que esse fruto seja símbolo da escolha que cada um aqui fez por Cristo, que cada um fez pelo Senhor, e que o Senhor, ó Deus, faça resplandecer o teu brilho, a tua luz na vida dessas pessoas. Que no momento, ó Pai, em que essa pessoa comer deste fruto, mais do que, meu Pai, a uva, que seja, Pai, o fruto real daquilo que o Senhor verdadeiramente faz na vida de uma pessoa. Jesus, tire aqui toda a manipulação humana e coloque só o teu poder. Que todos que comerem, que estejam participando da verdadeira chuva de bênçãos, chuva de mudança, de transformação que o Senhor dará sobre todos. Nós participamos em o nome do Pai, em o nome do Filho e do Espírito Santo. E todos digam: obrigado, Jesus. Eu escolho Deus na minha vida. Como todos podem participar. Muito obrigado. Nós nos apropriamos de todas as bênçãos que o Senhor tem sobre a nossa vida. E que a partir de hoje,
que haja verdadeiramente uma revolução da graça, verdadeiramente na vida, Pai, do teu povo, na vida, meu Pai, da tua igreja, em o nome do Senhor Jesus Cristo. E você que crê, levante as mãos, diga obrigado, Jesus, eu recebo essa bênção para a glória de Deus. E vamos aplaudir a Jesus. Aleluia! Querido Deus e Pai, em nome de Jesus, que não seja mais uma água comum, mas que seja a água da transformação. Que no momento, ó Deus, em que esta pessoa, ela passar por essa água, que a velha natureza seja sepultada e que nasça novos homens e mulheres, salvos, remidos pelo sangue do Cordeiro. Pai, muito obrigado, nos apropriamos da sua promessa, em nome de Jesus, e amém. Cedeu o batismo, eles fizeram uma escolha, e toda a escolha que nós fazemos por Deus, Deus também escolhe, Ele se inclina para cada um de nós. O que cada um fez aqui hoje foi uma decisão, decisão essa que vai percorrer para o resto da eternidade, vai ecoar na vida deles. Toda decisão que você faz por Jesus Cristo volta para a sua vida como salvação, como obra completa, como obra prima. E é lindo ver o que Deus fez. A exemplo de uma senhora que nós batizamos, que ela dizia que ela esperou 20 anos para ser batizado, e hoje chegou o dia dela. Parabéns a todos os batizandos em nome de Jesus. Tem que nascer da água. Como é que está sendo para a senhora esse grande dia? Foi bom, alegria do Senhor. A alegria do Senhor te transformou, te renovou. Como que, para você, na hora de descer nas águas, como você se sentiu? A bênção de Deus lá dentro. E como que está sendo para você, Isabela, essa decisão? Maravilhoso. Melhor escolha. Exatamente, melhor escolha. Como o pastor Denilson falou hoje, né? Nós temos que ser decididos naquilo que Deus confiou a nós, naquilo que Deus falou pra gente. Você não está em cima do muro. Não. E como o pastor ministrou hoje, a ceia da videira, que nós temos que dar frutos. Está pronta para dar frutos daqui em diante? Tá? Oh, glória a Deus. E assim como a irmã Isabela e muitos outros estão tomando essa decisão de entregar as suas vidas para Jesus Cristo como o único e suficiente Salvador. Se você ainda não fez isso, procure uma igreja internacional da graça de Deus ou outra e entregue a sua vida para Cristo, que eu tenho certeza que muito mais Deus vai fazer por você. Ressuscitou, aleluia. Morte, aonde está a morte? A tua vitória, Jesus ressuscitou.